Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. A secretária de Saúde Simone Papaz apresentou aos representantes do Estado as ações adotadas pela Secretaria de Estado de Saúde para o atendimento de pacientes com Covid-19 no interior do Amazonas. A prestação de contas foi feita durante uma videoconferência na manhã desta segunda-feira. Entre os pontos principais tratados na reunião está a transferência de pacientes do interior para os municípios polos e para a capital. Ela ressaltou que o governo do Amazonas, além de viabilizar a transferência de pacientes graves para as unidades de Manaus, também tem atuado no fortalecimento da rede de saúde do interior. E que estão tentando, desde o início da pandemia, organizar a atuação das prefeituras para que os serviços de saúde no estado funcionem de maneira mais integrada. Eu sou Raline Pontes, do Portal Norte de Notícias.